não dispus de me tomar um café. Dá-me-lo ou não? Dá-me-lo. Posso sentar-me consigo? Nunca tinha estado aqui. Simpático este lugar. E você? É daqui? Então quer dizer que é muito obrigado. Não achas que Cabo Verde estaria melhor se fosse uma região autónoma? Assim, tipo os Açores ou Madeira? Porquê? Estamos muito bem assim, independentes. Vocês portugueses não se aguentam. Nunca se aguentaram. Até os espanhóis passaram-vos a perna. Não é bem assim. Tu estás a traduzir-lhes... Foi uma pancada no cotovelo. E depois, os ingleses, os espanhóis e até mesmo os franceses acabaram convosco e com a vossa aventura imperialista. Desculpa lá, mas o que é que tu sabes da nossa história? Português de merda, vamos ao terra. Eu faço parte da tua história, português. Português de merda, vamos ao terra. Português de merda, vamos ao terra, porra! Onde está a grada, meu tempo? Nunca nos vamos entender, português. Quem sabe? Olha, por que não falamos disto noutro sítio? Convido para almoçar no meu hotel. Convite aceite. Mas por que não em minha casa? Deixei um peixe a temperar. Olha que sou boa a cozinhar peixe. Uma mulher bonita como tu não devia fumar.
E porquê hei de perder toda a minha humanidade e o direito de errar para só ser uma mulher bonita? Sabes uma coisa? Vai-te embora! Vai, sai daqui! Sincère condoléance. Janice est un mensonge. Ne te trompe pas avec ta vie. É a primeira vez que te vejo sorrir, desde que a Janice morreu. Oh, Janice! O que é que me estás dizendo, mãe? Oh, Janice! Ah, não, cadê Janice? Ah, cadê Janice? Oh, Janice! Já cadê Janice? Já que deixa mesmo, o que é que está a dizer, mamãe? Oh, já que deixa mesmo, oh, já conhece mesmo, oh, já que deixa mesmo, oh, já nunca mais. Thank you.
Ela estava doente. Muito doente. Morreu de uma doença que já ninguém tem. Sofria em casa e recusava-se a ir ao hospital. Contava com a morte. Sentada no terraço com o cobertor sobre os fanicos de pernas que lhe sobraram. Esta é inchada. Interessa-me muito a história desta cidade. E não fica nada a dever a muitas dessas cidades históricas da Europa. Veja bem a história da Praça Dom Luís. É muito mais antiga que a Praça Nova. E a Praça Nova antes chamava Serpa Pinto. É admirável como as pessoas não se interessam nem pela história desta cidade, nem pela complexa história de Cabo Verde. E há gente nesta ilha que nem sabe porque chama a Ribeira Bote Zona Libertada. É triste. A mim só de ouvir... Até me vem o cheiro dos coquetel Molotov. Falas como se conhecesses muito bem esta cidade. Esta cidade... Já ouviu falar da Janice? Não. Janice... Janice tinha um jeito diferente de usar as palavras, sabes? Assim. Nem me parecia o mesmo português que usamos. Levei tempo a entrar nesse léxico. Levei tempo, mas cheguei lá. E depois um dia, meio de repente, num pedaço de guardanapo num restaurante da Rua da Praia, recebi a sua maior declaração de amor. Tinha escrito a lápis escreveu uma frase assim: à parte dos meus sentimentos baldios, nutridos por fantoches espontâneos, os meus sentimentos sempre rodaram à tua volta. Nessa noite pedi-lhe em casamento. Declarava sempre com frases tão bonitas, tão sóbrias, raramente apaixonadas, mas eu sabia que havia paixão. Talvez... uma certa rigidez na escolha das palavras, mas beleza sempre. Anos depois do mesmo léxico esquisito, saíram as palavras mais argutas para me ferir, sabes? Com arte, com amor à língua. Senti-me magoado, ofendido, pisado, mas mesmo assim, há uma certa consideração em magoar-se alguém com asas literárias, não há? Se eu queria discutir, dizia-me: são 30 metros de conversa que não servem para nada. Quando estava contente comigo, chamava-me... portuguesinho querido. Mas se lhe fazia alguma coisa de que ela não gostava, já era... mandrongo de uma figa. Às vezes, em grandes folhas de bloco, escrevia um chorrilho de perguntas. Geralmente, quando a gostava mal. Valerá a pena fechar os olhos a tudo o que tens de mal para o pouco que de bom tens? Haverá uma dimensão em que possamos ter um compromisso que permita um convívio saudável entre nós? Que dimensão poderá ser, se não basta querer? Então, não me dás tempo para moar? Conheci-a no Café Portugal. Chamei-a, sem ao menos ter preparado uma frase bonita para lhe dizer. Tomei banho, vesti-me e saí pronta para me entregar aos braços de um príncipe. Ainda troco comigo. Vê. Havia alturas em que se punha nervosa. Mandava bocas a torto e a direito. Viu-me ficar sem paciência e gritar com ela. No meu marcador de livro escreveu: quisera que me pudesses aceitar o amor sem ligar à minha má língua que já existia mesmo de antes eu existir. Perdoei-a mais uma vez. Era uma mulher incrível. Terrível a moça. Contei que estava em constante conflito com a minha diretora, fez este único comentário num livro sobre relações empresariais que me comprou. Relações controversas, muita pólvora, deve haver tensão sexual, Lívia. Mas você trabalhou em Mindelo, então? Separámos por causa dessa diretora. Estou à espera que me batas a porta para te poder abraçar. Sou capaz de ficar cá o dia todo, embora nada tenhamos combinado. Mas conto que sintas o mesmo que eu, e o que sinto é que tenho que te ver. Mesmo que venhas com aquela cara séria que ultimamente usas para estar comigo.
Depois dessa, soube que o relacionamento estava condenado. Mas amava-a tanto. Mas afinal, vocês separaram-se? Bem, várias vezes. Mas o fim não foi porque quisemos. Ela adoeceu e viajou. Não deu notícias. Escrevi-lhe várias cartas. Recebi uma única que dizia, desta não morro. Depois apercebi-me que estava a preparar-me para alguma notícia menos boa. Semanas depois, num bilhete enviado dentro de um envelope enorme, encontrei estas palavras. Deixem-me chorar no papel, pois não o consigo fazer pelos olhos e a alma transborda-me de água salobra. E noutro escreveu, é agora que grito por socorro? Larguei tudo e fui ter com ela. Estava um farrapo, fazia quimioterapia, tinha um cancro, parecia um dragoeiro. Às vezes basta um muito pequeno conforto para que nos sintamos reis. As frases que me dizes parecem ser pensamentos e nunca sons. Sabes, achei que se escrevesse uma carta cheia de pujantes declarações de amor, afeto e dedicação, sentir-me-ia mais leve e tranquila. É o que tenho tentado fazer. Escrever uma carta de amor. E eu, que não tinha jeito nenhum para lhe dizer tudo o que me ia na alma. Cabo Verde. Vieram morrer em casa.
Encanta-me que estejamos a ouvir a mesma música, vendo as mesmas fotos. Fotos de ambos tiradas com amor e medo de nos esquecermos das feições um do outro. Encanta-me que estejamos ambos com saudades um do outro, sentindo-nos sós, mas com o consolo de saber que o outro deverá estar a pensar em nós. Entristece-me a diferença horária que te põe a dormir enquanto ainda estou acordada e te poderia chamar. Tenho tantas saudades tuas. Encanta-me que eu olhe para tudo com os teus olhos, a ver se gostarias do que vejo. Vejo esta terra como se não fosse a minha. E é assim que te quero descrever. Esta terra seca e árida, onde insistimos em encontrar beleza, onde insistimos em sobreviver. Esta terra e as suas gentes. As suas gentes que na sua maioria vieram de outras ilhas. Ilhas mais verdes, mas onde não havia trabalho para elas. Gentes que vieram de passagem, mas que ficaram seduzidos pelo encanto que esta cidade teve e tem. Uma terra de gente humilde, onde mesmo os mais ricos e importantes descem a realidade quando visitam os pais ou os avós. Gente modesta, que fala devagar e alto. Terra que faz muito vento. Terra em que as senhoras envelhecem bem e as moças novas são quase todas bonitas e bem feitas. Os senhores ficam patéticos com tanta rapariga nova. Para uma terra destas, convido-te eu para vir viver. Numa terra destas descobrirás encantos que eu nem me dou conta. Thank you.
cabeça. Esse povo franco se igual. E nunca tem riqueza, nunca tem luz, nunca tem diamante. Mas não tem. Não lhe ligues. Oh, português! Que nada vai te aparecer para lhe falar crioulo. Assim, vou peça diante da realidade! Digo-te uma coisa, meu amigo. Poderás escrever melhor sobre a Janice se andares pelas mesmas ruas que ela. Se aprenderes a falar crioulo, olha, e a dançar passada como deve ser. Não tens de ser viúva em terra de gente gentil. Oh, português, português. Sabes português? Afinal, podes mesmo vir para mim dele. Que afinal, sempre há poesia em tua alma. Tu tens alma de crioulo. Poderás declamar poemas em vez de inventar histórias.